Hoje eu vou contar uma historinha. É a história sobre um papagaio branco, que está no livro A Individuação nos Contos de Fada, da Marie-Louise von Franz. Eu vou contar a historinha e depois eu vou discutir um pouquinho sobre transtornos mentais, claro, usando um dos símbolos da história. Então, era uma vez um conde que se apaixonou por uma moça muito bonita, mas que era pobre. E ele não se importou com isso, então ele foi lá, casou com a moça. E algum tempo depois aconteceu uma guerra e o conde teve que ir lutar na guerra. Então ele incumbiu o seu mordomo de confiança a cuidar de tudo. E foi só o conde virar as costas e ir embora para lutar na guerra que esse mordomo fez o quê? Começou a dar em cima da condessa. Pois é, um safado. Então ele ficou, que ele queria ficar com a condessa, o conde não estava lá, mas a condessa, muito apaixonada pelo marido, o que ela fez? Rejeitou totalmente o mordomo. E ele, que não era uma boa pessoa, ficou mordido, né? Ficou com muita raiva. Ele resolveu fazer o quê? Ele resolveu se vingar. E aí ele começou a escrever cartas pro conde, falando umas coisas, tentando fazer a cabeça do conde, né? Olha, que a condessa tá tendo um caso com um cara aqui. Ela tá te traindo, olha só. E a condessa, quando o conde foi embora, ela tava grávida. E aí o que o mordomo começou a escrever nas cartas? Falando assim, olha, os filhos não são seus, e não sei o quê. E tanto falou que o conde ficou sentido, acreditou, porque ele achava que o mordomo não tinha motivo para mentir, né? Então ele acreditou, ficou com raiva, se sentindo traído e falou assim, então mata as crianças e prende a condessa. E aí o mordomo não era boa pessoa, como eu disse, mas era também um covarde. E aí ele prendeu a condessa, mas não conseguiu matar as crianças. O que ele fez? Botou as crianças numa caixa e jogou no rio. Que é uma coisa bem comum nessas histórias, né? E aí o que acontece? As crianças ficaram ali no rio? Não, o pescador encontrou, claro, e levou para casa. E aí ele e a esposa resolveram criar essas crianças. Era um casal, um menino e uma menina. E notaram uma coisa bem interessante, na testa das crianças havia uma estrela, o desenho de uma estrela, muito destacado, assim. E aí eles ficaram, nossa, chamou muita atenção essa estrela, né, na testa das crianças. E junto na caixa que as crianças estavam, que foram encontradas, tinha um tecido muito bonito, né, que era lá do castelo do conde, mas eles não sabiam disso, né, mas um tecido muito bonito. Aí eles falaram assim, vamos cortar umas tiras desse tecido e amarrar na testa das crianças, né, assim ninguém vai ver que elas têm essas estrelas, e assim foi feito. Pois bem, passaram muitos anos e as crianças foram criadas por esses pais adotivos, depois esses pais adotivos morreram, as crianças ficaram lá com a casa que era deles, começaram a se virar e cuidar das coisas, cuidar da casa, ir lá e garantir a sobrevivência, e estavam indo bem, estavam se virando. Enquanto isso, acabou a guerra e o conde estava voltando. Só que estava rolando umas conversas, uns boatos, umas crianças que andavam por aí com uma faixa na testa. Essas crianças, todo mundo falava dessas crianças, não sei o que, não sei o que lá. E aí o mordomo, né, que tá com o rabo preso ainda, né, sabe que fez coisa errada, ficou, quer ver que essas crianças são aquela mesma criança, os filhos do conde? E agora, né? Lascou-se. O que eu faço? O conde tá chegando, tá voltando da guerra e vai acabar ouvindo falar dessa história. Vai dar ruim esse negócio. Tem que dar um jeito. Mesmo muitos anos depois, esse mordomo continua sendo o quê? Um covarde. Ele foi lá atrás das crianças? Não. O que ele fez? Ele foi atrás de uma feiticeira e falou assim, então, querida, você me ajuda, eu te pago, tal, não sei o que, a gente vai fazer um acordo e você se livra dessas crianças. Ela, beleza, deixa comigo. Bom, aí a feiticeira foi lá na casa dos meninos E ela esperou primeiro o irmão sair pra ir resolver alguma coisa e tocou lá com cara de boazinha, né? Pra falar com a menina, ô menina, tudo bom, que não sei o que, aquela falsidade toda. Aí entrou na casa, ficou, nossa, casa bonita, nossa, muito bonita, muito legal, muito bacana. Falta uma coisinha, assim, detalhe, pra ficar perfeita. Nossa, mas, você não quer saber não, né? Ai, menina, o que falta? Não, me conta, me conta. Ela falou assim, ai, falta uma fonte com águas de prata, que não sei o quê. Que, nossa, ficaria tão perfeito aqui nesse seu jardim. E a menina, é sério, existe isso? Existe, mas como que eu consigo? Ai, tem um lugar assim, assado. Ai, por que você não pede pro seu irmão ir lá pegar pra você? Porque se ele te ama de verdade, ele vai lá pegar pra você. E vai embora. E aí, quando o menino chega, a menina fala, olha, ai, eu queria tanto uma fonte assim, nananana. Aí o menino fica, por que você liga pra essas bobagens, não sei o quê? Ela, ah, mas eu quero muito, por favor, faz isso por mim. Ele, ai, tá bom, vou. Ele tá indo pra lá e encontra um senhorzinho, um velhinho, fala, pra onde você tá indo, menina? Ah, tô indo lá buscar um pouco de água de uma fonte lá pra ter em casa uma fonte de água de prata pra minha irmã. Aí ele, nossa, mas eu não devia ir lá, é muito perigoso, né? O velhinho sabe que não é algo bom, é terrível ir lá. Na verdade era uma armadilha da bruxa, né? Então, tenta convencer o menino, não vai não. E o menino, mas eu prometi pra minha irmã, tenho que ir. Aí a velhinha fala assim, tudo bem, então eu vou tentar te ajudar, hein? Presta atenção. É o seguinte, quando você chegar lá, vai ter um leão e ele guarda essa fonte. E aí você vai ter que ficar esperto e passar pelo leão, mas tem um truque. Esse leão, ele dorme de olhos abertos. Então, se ele estiver com olhos fechados, você não chega perto que ele vai te matar. Mas se ele estiver com os olhos abertos, aí você vai rapidinho, sem fazer barulho, pega um pouco da água e foge de lá. Aí o menino, beleza, obrigado, tal, não sei o quê. Chega lá, o leão tá com os olhos abertos, ele, pô, a hora é agora, né? Pega a água rapidinho e vai embora, dá tudo certo, tudo lindo, chega em casa, vira pra irmã, joga água lá no meio do quintal, nasce uma fonte de águas de prata, tudo lindo, maravilhoso. Dia seguinte, a feiticeira vai lá ver o que aconteceu, né? Pô, agora o menino já era, né? Só falta a menina. Chega lá, tá tudo certo, tá a fonte, ela fica, ai, que lindo, né? Tipo, super decepcionada que o plano deu certo. E aí ela fala, ai, que lindo, muito bom, quase perfeito esse lugar, tá maravilhoso. Falta só uma coisinha de nada, não sei o que, a menina, o que é? E tudo acontece novamente, né? Ela fala, ah, é uma árvore linda, maravilhosa, especial, um carvalho, tal. Convence a menina, o irmão chega, a menina pede e convence o irmão, aí ele vai, encontra o velhinho, aí tem um outro animal que guarda o tesouro, que é uma serpente, o velhinho ensina como ele faz para passar pela serpente, e tudo certo, ele traz um galho, planta lá, cresce a árvore, tá tudo bonito. No dia seguinte, a feiticeira volta. Ela vê que eles estão lá, são salvos, tem a árvore, tá tudo muito bom, o plano dela tá dando errado, e ela fica com raiva, ela, outro plano. Tem um papagaio branco, ele é mágico. Dizem que ele só fala a verdade e a pessoa que tem o papagaio vai ser feliz para sempre. E isso é um argumento muito poderoso. Então, a menina fica encantada. Ela quer porque quer o papagaio. E aí, acontece que depois o irmão chega, ela fala, eu quero papagaio. Ele fala, não aguento mais você ficar me mandando para os lugares para pegar essas coisas. Ó, é a última vez, hein? Você promete, hein? É a última vez. Eu vou, mas é a última vez. Beleza, então o menino sai e vai lá em busca do papagaio. Quando ele tá se aproximando, encontra o velhinho novamente. Aí o velhinho fala pra ele, olha, você toma cuidado. É o seguinte, esse papagaio, ele vai chegar, vai pousar numa pedra, vai ficar falando, ah, você consegue me pegar, você consegue me pegar, e coisas desse tipo, e vai ficar dando voltas ali e ficar agitado, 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 e você tem que esperar ele se acalmar, você tem que ter paciência, e aí quando o papagaio enfiar a cabeça embaixo da asa, significa que ele tá dormindo, e aí sim, você se aproxima de fininho e pega o papagaio. Mas se você errar, vai ser um problema muito grande. Porque se você fizer isso um segundo antes do papagaio estar dormindo, o que acontece? Você vai ser transformado em pedra. Eita, né? Complicado. Mas o menino não desiste e vai. Só que dessa vez ele tá com tanto medo, e ele tá ansioso, e ele... Nossa... Chega lá, se aproxima, mas ele não espera o suficiente. E o que acontece? Ele vira pedra. E depois a feiticeira chega na casa da menina. E cadê o seu irmão? Meu irmão não voltou ainda. Nossa, que coisa. Ai, será que ele se perdeu? É tudo truque, né, dela. Ela feliz por dentro. Agora faz a menina ir atrás do irmão, ela também vira pedra, tá tudo certo. Resolvido. E é o que ela convence a menina a fazer, aí atrás do irmão. Aí a menina tá andando, tá indo em busca do irmão, de repente ela encontra quem? O senhorzinho, o velhinho. Aí o velho fala pra ela, olha, seu irmão virou pedra, mas não se preocupe, porque se você fizer certinho, do jeito que eu vou te ensinar, dá pra salvar o seu irmão. E aí explica como que é o papagaio, olha, é assim, assim, assado, você tem que esperar... Espera ele enfiar a cabecinha embaixo da asa, tal, não sei o que. Beleza, a menina vai lá, faz tudo certinho. Então na hora que ela pega o papagaio, uma coisa mágica acontece. Todo mundo, não só o irmão que estava transformado em pedra, volta à vida. Inclusive, quem que estava lá? O conde. O conde também tinha ouvido falar da história do papagaio, também tentou pegar o papagaio, também não conseguiu e estava lá... feito pedra e voltou à vida. Aí nisso, nossa, todo mundo fica feliz, né? E aí resolvem dar um mega de um banquete lá, tal, não sei o quê. Então sentados lá no banquete, estão conversando, né? Aí o menino tá contando pro conde, falando assim, ah, não sei quem são meus pais de verdade e tal, né? Porque... a gente foi adotado por um pescador, a esposa, tal, eles que criaram a gente, eles já morreram, tal, a gente não sabe quem são nossos pais. E contou a história, né? A gente andava com uma faixa de tecido na testa, tal, não sei o quê, que a gente tem essa estrela na testa pra cobrir. Aí o conde achou tudo muito curioso, falou assim, deixa eu ver esse tecido aí. Quando ele pega o tecido, ele reconhece o brasão que tá estampado lá, que é o dele. E ele fica, eita, né? Nisso, o papagaio, que tá sempre junto da menina, fala. Lembram que ele é o animal que fala sempre a verdade, né? E aí ele fala, olha, conde, se você quiser saber a verdade, você vai ter que soltar lá a condessa. Ela vai contar quem são essas crianças. E aí ele faz isso. Solta a condessa, ela conta tudo. Olha, o mordomo que armou tudo, esses são nossos filhos, tal, que ele tomou... de mim, ele mentiu pra você, eu nunca tive um caso e tal, ele que dava em cima de mim, ele ficou com raiva que eu não quis nada com ele e tal. E aí o conde resolve, né, prender, matar, já não lembro direito, o mordomo, a feiticeira que já tá ligeira sabendo dessa história que o plano deu tudo errado, ela foge. E nisso, o conde, a condessa, os dois filhos e o papagaio vivem felizes para sempre. Essa é a história. E aí, o que a gente pode tirar dessa história? Olha que interessante, né? A gente vê que tem sempre algo que a menina quer, um tesouro. É algo que a gente quer, né? Então, eles são os heróis, os gêmeos, que tem um simbolismo. Ser um menino e uma menina também é um simbolismo, eles vão representar tanto o feminino e o masculino, os arquétipos, né? Não tô falando assim de gênero, de biologia, tô falando dos arquétipos. Então eles representam uma personalidade integrada, são os heróis da história e tem algo que eles querem, que tá protegido por tem um empecilho para você chegar, né? Tem um monstro ali, um animal mitológico, sempre tem alguma coisa que guarda o tesouro. Ou seja, não é tão fácil assim conseguir o tesouro. Você tem que passar por esse desafio. E aí, para você passar por esse desafio, tem sempre um jeitinho certo, né? Que é o velho sábio. É uma figura muito comum nos contos, que é alguém que vai ajudar o herói a cumprir sua missão. Ou seja, a gente também não consegue fazer tudo sozinho, a gente não tem todo o conhecimento, a gente precisa de alguém, mais velho, já mais vivido, que nos oriente. Então essa parte também já é bem legal, já serve de conselho pra gente, certo? E a gente tem que passar por esse obstáculo, então esse animal, e tem um jeitinho certo, que é o quê? Esperar o animal dormir. Então você tem um desafio, você tem que esperar as coisas se acalmarem. Então quando você tá com aquele problema muito de cara, e você tenta já de qualquer jeito resolver, talvez não dê certo, talvez, né, você fique petrificado. Então, ao invés de você resolver, você fica ali paralisado, você não resolve nada, você só piora a sua situação. Então, a melhor coisa a fazer é ter paciência. Então, acho que era isso que eu queria falar a respeito dessa história. Você tem que esperar o momento certo, você tem que analisar, você tem que ter o conhecimento necessário, né, de saber que tem que esperar o papagaio enfiar a cabecinha embaixo da asa. Então você tem que ter esse conhecimento e também tem que ter a paciência para esperar, de fato, o papagaio enfiar a cabecinha embaixo da asa para você poder capturá-lo e chegar ao prêmio, à conquista, né? Que pode ser o quê? Estabilidade, pode ser uma saúde mental, pode, né, como a gente está nesse blog que é de saúde mental. Então pode ser a saúde mental, pode ser tudo isso, mas se você tenta ir à força, vamos dizer, pegar o papagaio de qualquer jeito, não vai dar certo. Então tudo tem um ciclo, tudo tem um método, tudo tem um tempo, uma forma, e a gente não pode se precipitar. Então às vezes a gente quer tanto aquela recompensa que não dá tempo ao tempo. Então você quer ficar bem. Ai, porque eu descobri que eu tenho um transtorno e agora eu não quero, eu vou negar que existe isso. Não adianta você negar que tem o leão ali guardando a sua fonte da vida. Você tem que saber que existe o leão e você tem que saber lidar com esse leão, porque senão você só vai se complicar. Então é esse o processo de cura. Quando a gente fala de transtornos mentais, é sempre passo a passo, indo com calma e buscando a orientação de alguém que possa te ajudar. Bom, então era só isso, por hoje é só. Eu sou a Bia Ribeiro, criadora do blog Bipolar e Afins, e abraços, até mais!